Um motociclista não identificado foi resgatado com traumatismo craniano moderado após ser atingido por um carro que avançou ao sinal pare no cruzamento entre as ruas José Pereira e Pau Brasil, no Jardim Bela Vista, em Campo Grande. O acidente aconteceu na manhã de hoje. O motociclista estava descendo pela rua Pau Brasil, quando no cruzamento com a rua José Pereira, o motorista não respeitou a sinalização de pare, avançou o sinal e acabou colidindo ali. A vítima, né, ficou bastante machucada, foi lançada cerca de alguns metros do local exato do impacto. Ela caiu no jardim de uma dessas casas que fica ali próximo, foi socorrida por uma equipe do Corpo de Bombeiros. Ele foi resgatado sem nenhuma fratura, aparentemente, mas segundo um dos motossocorristas, ele teve um traumatismo craniano moderado. Os dois estão com as habilitações em dia, mas o carro envolvido no acidente está com a documentação irregular. Ou seja, mais um acidente de trânsito envolvendo motociclista aqui na nossa capital. Campo Grande, que eu falo para vocês, é uma cidade tranquila para se morar, para se viver. Mas o trânsito da nossa capital é um trânsito de capital. É um trânsito de cidade grande. E é por isso que a gente precisa respeitar e redobrar a nossa atenção. Você vê, por exemplo, essa região, uma região pouco movimentada. E é justamente aí que os acidentes podem acontecer. Porque às vezes a pessoa está acostumada até a fazer o trajeto todo santo dia. E aí, ao invés de parar, ela só dá aquela leve reduzidinha, passa direto, porque na maioria das vezes não vê ninguém. Mas, nesse caso, não foi o que aconteceu. O motociclista estava vindo. Tem câmeras de segurança ali, ó, próximo ao local, que certamente registraram o momento do acidente, né? E ali o rapaz, né, o motorista do carro, estava tudo certo, tudo tranquilo com a sua habilitação, apenas a documentação do carro que não estava regular. Mas esperamos que o motociclista possa se recuperar o quanto antes aí. Fica o alerta para você que transita pelas ruas da nossa capital. Tome muito cuidado.